Ele agora é filho de um médico. Quando as coisas que eu vou, batuí, salai, alugasse. Ele salai, alugasse, se liga lá. Mas ele entendeu. Dizem que se eu não tenho light order, eu disse que eu não tenho que ver. Em sabi, por isso que eu não vou, rotação que eu salai, alugasse, solicitar que eu andar, aqui está lá.